E aí galerinha, ó, meu primeiro vídeo aqui. Mano, o PC tá um pouco travando aqui. Eu acho que esse vídeo não vai sair com som. Eu vou pedir uma fruta aqui. Ai. Nada, o nome do cano. Não tiveram. É claro, mano. Ó, eu quero um pouco de dano. Calma aí, cara. Passa. Isso, dá um teste. Cara, tá demais, mano. Nada, é nada mesmo. Ó, o cara foi tudo despertado. Passou 2 horas, cara. Já tinha gerado uma Diamond. Bora ver agora. Mano, passaram um cinema. Spoiling. Acho que é pra lá. Bora. Eu tô chegando. Gente, mas você esperando aqui, cara. Mano, esse tamanho é importante pra mim, cara. A frutinha na bola é importante. Gente, eu tô de dano. O fraquinho. 193. Dropou. Caraca. Não, o cara é ruivo. Mano, pedi uma Game Pass a ele. Bora ver se ele vai me dar uma Game Pass. Eu acho que ele vai me humilhar, cara. Mano, tô fazendo vídeo. É meu primeiro vídeo, cara. Eu nunca comprei uma Game Pass, cara. Tipo, qualquer Game Pass já serve. Você tava em pé? Ele tá com a notificação ali. Oh, mano, tá de hack, tem uma Dog. A Dog é um guia, cara. O cara me dá uma Dog. Oh, tem uma Diamond. E a Diamond ela não é lá embaixo, tá? Se vai ser enganado. Pedi uma Euro. Uma Euro. Barco rápido.
especial. Barco. Rapodo. Mano, será que ele entendeu, cara? Daniel. Lava a mão e vai jogar. Vira a bunda aí. Rápido, rápido. Lava a mão. Onde pega aí? Pô, cara, cocô fora, mano. Ah, vou mostrar meu inventário pra vocês aqui, ó. Isso aqui é o meu inventário ultimamente. E o avião 90. Humilhação, cara. Ninguém nunca me ajuda. Melhor. Tipo, aí se vocês puderem me ajudar, mano. Tipo, com algumas doações de Robux e tal. Não sei, alguns acham que é uma barbaridade, tá ligado? Tá pedindo Robux. Eu não acho, mas vocês acham. Não posso fazer nada. Então, se vocês puderem me ajudar, cara, fazendo isso, vai ser muita coisa pra mim. Muita mesmo. Então vocês nem entendem, cara. Vocês vão perceber o que é felicidade. Uma pessoa tipo... Dois Robux! Até. Isso vai me deixar tão... feliz. Vocês nem vão imaginar, cara. Bora formar. Aqui no uso nada.
Daqui. Beleza? Tô gravando. Tô gravando. Daqui. Daí, galera. Acho que eu escrevi até errado. O vídeo vai ficar por aqui. Tchau.